Rapaziada, beleza? Que tá falando isso, ele tá trazendo mais um vídeo pra vocês. E bom, no vídeo de hoje vai ser um negocinho diferente que eu vou trazer pra vocês. Eu vou falar um pouco, eu acho que já é 5 horas da manhã. E sim, eu não dormi, não sei porquê, mas eu não dormi. Bom, o vídeo de hoje vai ser bem simplesinho. Eu vou dar uma breve resumida aí, como vocês podem deixar seu computador um pouquinho assim, mais bonitinho, né? Bom, primeiro, você aí que não tem o Open Engine na Steam comprado, né? Eu tô deixando esse link aqui na descrição, que é o Open Engine, só que, né, não é da Steam. Então, com certeza, isso é óbvio que nem tudo vai funcionar. Vou esperar terminar de baixar aqui. É rapidinho, não demora muito. Acabando de baixar, tá acabando. Nossa, minha internet tá tipo muito ruim pra baixar coisa da internet. O resto vai rapidinho, só isso que demora. Eu vou apertei aqui, né? Extrair aqui. Você precisa de do WinRAR também instalado no computador. Vou tô deixando o link na descrição também pra vocês. Bom, extraiu aqui a pasta. Você pode excluir o WinRAR. A gente aqui dá dois cliques. Não precisa abrir esse vídeo aqui, só vem aqui como. Só vem aí, eu acho muito bonitinho esse vídeo, por sinal. Aqui, é que já tá aqui. Aí o que eu recomendo vocês fazerem? Tem, você usa SSD, alguma coisa que... Um SSD, um HD, você tem mais de um HD, que, né, o principal, você usa, você não deixa nada instalado no principal. Aí eu recomendo vocês a fazerem e deixarem no segundo HD, que você deixa suas coisas aí guardado, é aplicativo, você instala tudo isso num HD diferente. Copia a pasta, coloca lá, que vai, querendo ou não, vai ocupar menos espaço no seu HD principal. Ok, aqui, ó. Ah, vai quase 400 MB. Aqui eu já posso excluir. Vou dar dois cliques aqui. Tá vendo aqui o wallpaper 32 e o wallpaper 64. Como você vai saber se o seu... Se o seu computador é 64 bits ou 32 bits? Tá vendo aqui este computador? Clica direito em cima, propriedades, e tá aí. Tá aqui, ó. Tipo de sistema. Sistema operacional de 64 bits. Já sabe. É o que? 64 bits. Então, olhando aí, você abre o de acordo com o seu. Eu vou abrir com 64. Aqui você deixa em inglês ou então vem aqui embaixo e seleciona português do Brasil. Vamos. Aqui vai do seu computador. Não sei, se o seu computador for bom, você pode deixar em alto, se não baixo, médio. Eu sempre deixo em alto. Aqui você marca essa caixinha, aperta, você vai aparecer aí, você aperta em sim. E depois aqui definir propriedade, ok. Vai aparecer de novo, você aperta em sim. Aí esse aqui você que sabe. Eu prefiro deixar desativado. Próximo, tudo feito. Assim que você terminar, vai aparecer isso aqui. Vocês estão vendo aqui que eu não tenho nenhum wallpaper. Então o que que a gente vai fazer? Vamos vir aqui. Vamos vir aqui na Steam. Eita, eu acho que eu entrei, né, no bagulho errado. É Steam Community. Tá, eu vou vir aqui. Pronto, eu vou vir aqui em buscar e vou escrever o wallpaper. Não, não é aqui, pera. Nossa, esqueci. Tá, mas nem sempre eu recomendo vir por aqui também. Eu sempre que eu quero achar algum wallpaper, eu venho aqui no YouTube. Geralmente eu escrevo wallpaper relaxing. Relaxing Wallpaper Engine, Relaxing Wallpaper 4K, Relaxing Wallpaper Engine. Tá, eu venho aqui, abro um vídeo, eu vou vindo aqui, ó. Eu vou vendo os wallpapers. Ele enumera sempre aqui pra saber qual que é o wallpaper. Aí, ó, tá vendo?
Aí eu vou pegar esse, aquele 3 ali, ó. Esse aqui, ó. Tá aqui embaixo. All papers. Nossa, mas esse cara aqui fez merda demais. Deixa eu ver no outro site, outro vídeo aqui. Aqui, ó, esses dois aqui, esse aqui é bonitinho. Aqui, ó, tá vendo? Vai vir aqui, tá vendo? Ele abriu a página no na Steam do Wallpaper. Você vai vir aqui, vai copiar esse a URL. Escreve aqui Steam Workshop. Ai, ai, ai. Não, aí a gente vai vir, deixa eu ver. Qual que é o site? Deixa eu ver se esse aqui mudou. É, mudou, eles atualizaram o site. Entrou aqui, cola aqui o link. Ele vai te dar aqui exatamente o wallpaper que eu tava olhando aqui. Download. Já baixou. Eu vou baixar. Vai vir pra cá, ó. Tá vendo? A gente vai Ctrl X, seleciona Ctrl X, então direito é recortar. A gente vai lá na página que a pasta que eu deixei aqui, o Wallpaper Engine, projetos, meus projetos, Ctrl V. Vem aqui, extrair aqui. Opa! Na verdade, acho que ele já aparece com um IR. Deixa eu ver. Ou não. Então vamos extrair para. Pronto, viu? Apareceu aqui. Aqui que tá o problema de você não usar o Wallpaper Engine certo da Steam. Tipo, mais da metade do wallpaper que você testar aqui não vai funcionar. Não vai. Mais da metade. Wallpapers. Engine Wallpapers. Mais da metade do seu wallpaper que você testar aqui, você pode ter certeza que não vai funcionar. Vamos vir aqui, Anime Wallpaper Engine. Esse aqui eu já até vi esse vídeo. Deixa eu ver, tem um wallpaper aqui que é bonitinho, esse aqui, ó. Esse, 11º. A gente vai vir aqui, vamos fazer a mesma coisa, copiar o URL, jogar aqui, download. Vai baixar aqui. Aqui eu posso excluir, posso excluir. Aqui terminou de baixar, joga pra cá. Extrair aqui, deixa eu ver se tá vindo daquele jeito. É. Sempre extrai pra dentro da pasta, então. Extrair para nome da pasta de novo. Olha lá, não vai. Isso que é o problema de você não comprar o wallpaper no direto da Steam. Aqui, ó, vamos ver esses aqui, esses 58 aqui. É, o resto tá na descrição, no comentário. 58, você pode copiar até o link aqui direto, ó. Copiar o endereço do link, jogar aqui. Não, a gente tem que abrir. Ele pegou a redirect. Download. Vamos jogar pra cá. Joga pra cá, sair para. Olha lá, é. Isso que é o problema. Mais da metade. Se eu tentar aqui, você pode ter certeza que não vai funcionar. Porque o Wallpaper Engine sempre tá atualizando pra evitar que isso que eu tô te ensinando aconteça. Então vamos vir aqui outra. Qualquer um aqui. É esse 71 ali, ó. Vamos ver se vai. Eu quero que pelo menos um vá pra eu mostrar pra vocês. Aqui, download. Deixa eu excluir esse daqui. Mas ele tá usando. Tá. Vamos pegar qualquer outro aqui. Download. Não sei se o site é esse mesmo, porque eles atualizaram. É aquele site ali mesmo.
Ah, não, esse site aqui, ó. É a mesma coisa que lá, mas esse aqui é o download. Esse site aqui é melhorzinho. A gente aperta aqui em cima de download. E aí? Vai baixar, não? 71, que é daqui, esse aqui. Download. Não é aqui. Ah, é. Aí você aperta aqui no amarelinho e aperta aqui em cima do nome do zip. Baixou. Joga esse aqui pra lá. Joga pra cá, extrair aqui. Olha lá. A gente vai selecionar esse. De novo, não foi, tá vendo? É o que eu falei. Esse é o problema. Deixa eu pegar qualquer outro aqui. Eu quero que algum vá. Porque eu não testei nenhum. Eu não uso esse aqui. Vou baixar aqui. Aqui você consegue até ver a data que foi criada, a última vez que foi atualizado. Parece que aquele ali também não vai baixar. Deixa eu ver esse aqui. Baixar. Esse aqui eu vou excluir, excluir, excluir. Esse aqui é grandinho, 57 MB. Extrair aqui. Ó, esse foi. Olha lá. Viu? Esse aqui foi. Esse vídeo, tanto que eu tentei, o único que foi esse aqui. Aí aquilo que eu falei com. Opa! Aquilo que eu falei com vocês aqui, da qualidade aqui, ó. Se eu deixar embaixo, talvez fique dando uma travadinha. Até que não, tem uns wallpaper quando a qualidade tá no baixo, a trava. Aí eu sempre deixo aqui no alto e às vezes eu puxo esse aqui pra 60. Olha lá. Agora, se você quer ter todos os wallpapers, todos, tipo, sem exceção de nenhum, que todos funcionam, o que eu recomendo vocês fazerem? Irem na Steam e comprar o Wallpaper Engine de lá. Deixa eu até sair daqui, ó. Sair. Wallpaper Engine eu excluir. Ele não tá excluindo essa bosta. Wallpaper Service, deixa eu fechar aqui. Deixa eu ver se vai agora. É, excluiu. Aqui esvazia a lixeira. Aí você vem aqui na Steam. Não é caro. O Wallpaper Engine é R$ 10. Ele não é caro. E sempre você consegue usar todos os wallpapers, né? Deixa eu deixar baixando aqui. Enquanto isso, a gente vai vir aqui. Ó, deixa eu fechar esse aqui. Aqui vamos digitar Microsoft Store. Story, vamos escrever trans, aqui ó, esse aqui ó, Translucent TB. Esse aqui instalar. E eu vou mostrar, vocês já vão ver o que que isso aqui faz. Posso fechar aqui que vai instalar. Enquanto vai instalando, deixa eu ver aqui. Tá terminando já, ó. Olha lá, eu vou apertar aqui iniciar. Sim, tá vendo? Olha aqui ó. Vocês não vão conseguir perceber aqui agora, então eu vou fechar, porque meu wallpaper é escuro. A parte de baixo dele, ó. Acabei abrindo o bagulho aqui sem querer. Vou iniciar aqui, wallpaper engine. Esse aqui eu vou excluir, que não precisa ficar aqui. Aqui a gente pode também usar ícones pequenos pra ficar melhorzinho. Olha lá, já tá abrindo. Ok. Olha lá, tá vendo? Aqui você tem tudo. Tipo, todos os wallpapers funcionam aqui. Esperar aqui baixando. Enquanto isso, a gente vai fazer aqui, ó. Tá vendo aqui meu mouse? Aperta aqui, vem aqui em cima da barra de tarefa, de ferramentas. Clique direito. Bloquear todas as barras de tarefas. Aí depois você vem aqui de novo, barra de tarefas, links. Aí vai aparecer esse aqui, ó. Links escrito aqui, uma barrinha aqui e outra barrinha aqui. Você pega essa barrinha aqui. Segura, aperta e segura e puxa até aqui no canto. Puxa tudo. Aí depois você pega a barrinha que apareceu aqui e vem puxando. Vem puxando, vem puxando. Até mais ou menos ficar centralizado.
Você sempre deixa um pouquinho pra frente, que na hora que a gente bloquear a barra de tarefas, ele vai vir pro canto. Olha lá, o meu AppTV veio. Aí eu deixei aqui mais ou menos centralizado. Na hora que eu. Quando eu travar a barra de tarefas, ele vai puxar um pouquinho pro canto. Viu? Olha lá, ainda ficou meio descentralizado. Vou jogar um pouquinho mais pra cá. Ainda tá um pouquinho. Agora sim. Aí a gente vem aqui, tá vendo que tava escrito links? A gente vem aqui. Barra de ferramentas não, pera, desbloqueia, mostrar título, mostrar texto, pronto, aí bloqueia a barra de tarefas. Aqui vai de vocês querem usar os ícones pequenos. Se quiser, clique direito aqui de novo, configurações da barra de tarefas, usar botões pequenos na barra de tarefas. Aí você tem que centralizar certo, mas eu acho que assim fica muito pequeno. Aí eu deixo aqui. Eu acho bonitinho também quando o Discord tá aberto aqui e tem notificações, fica um vermelhinho ali. Olha lá. Não, aqui porque não tá aparecendo agora, mas fica um vermelhinho aqui quando tem solicitação, mensagem, marcação. Tá vendo? Aí eu posso vir aqui, oficina. Aqui mostra, olha aqui, 1000 páginas de wallpaper. Você pode aqui, 500. Viu? É, página de wallpaper é tipo, adoidado. Aí o que que você faz quando você tá aqui? Oficina, se você tiver comprado o Wallpaper Engine, né? Se você quiser algum tema específico, você vem aqui que é tipo. É Jujutsu, que é um anime que é bem legalzinho. Saiu esses dias, tempo atrás aí. Aí esse aqui, por exemplo. Escrever-se. Ainda está instalando os meus wallpaper antigos. Enquanto isso, ó, tá vendo aqui abaixo de tarefas? Eu vou abrir o aplicativo aqui que eu acabei de baixar lá na Microsoft Store. Vou abrir, viu? Ele fica transparente. Aí se eu abrir aqui alguma coisa lá, é porque aqui embaixo desse wallpaper lá atualizou. Eu quase não mexo esse aqui, é só dar uma luzinha. Deixa eu ver um outro aqui. Esse aqui, ó. Olha, esse aqui tem até uma musiquinha de fundo, vocês não vão estar escutando porque eu não deixo totalmente mutado aqui. É pior que esses wallpapers aqui não mexem muito. Deixa eu ver aqui. Aquele wallpaper que eu tentei instalar, eu tenho ele aqui, ó. Esse aqui, ó. Se bem que ele também é escuro, né? Esse aqui, ó. Que eu usava nos meus vídeos antigamente, eu usava ele. Ele fica lá no canto, então eu vou vir aqui. É, posição e vou puxar. Puxei pro lado errado, pra cá. Olha lá, tá vendo como é que fica totalmente transparente a barra de tarefas? Aí aqui, ela sempre fica um borradinho assim pra ficar aquela coisinha mais bonitinha do computador, sabe? Depende do jeito que você configura aqui. Ó, timeline opened, Cortana, start menu, Smith window. Aqui você configura do jeito que você quiser. Então fica aí a minha dica. Que eu sempre uso aí para deixar meu computadorzinho aqui mais bonitinho assim. Compra o Wallpaper Engine, R$ 10, não é muito caro. E você tem um tipo, eu duvido você algum dia usar todos os wallpapers que tem no Wallpaper Engine, porque é muita coisa. Eu super recomendo você fazer isso no seu computador, que fica bem legalzinho. É isso, valeu, falou e fui.